Terminou agora. Campo ruim já era. Não existe campo ruim. Confia, desconfiando. E vamos acreditar em todas as bolas. Vamos fazer o passo da partida. Vai dar o aquecimento. Lo acompaña Javier García con el número 8. Con el número 7, 17, corrijo, Carlos El Moro Suárez. Cristian Flores. Y con el número 11, Jonte Cáliz. Sigamos disfrutando de esta noche histórica de Copa Libertadores de América. Cuidado com o espaço no meio, cuidado com o espaço no meio que a bola tá viva. Boa, Pedro. O campo tá duro. Ligado, ligado. O jogo vai ser disputado, o jogo vai ser ligado, a gente tem que estar ligado para competir com os caras. Tem que competir com os caras, pé de ferro tem que ser nosso. E esse primeiro? Tranquilidade, fica com a bola, faz o time deles correr atrás. Entra 11, sai os 11. Inteligência, inteligência. A arbitragem de Libertadores é diferente da nossa. Não adianta levantar braço, vai até o fim da jogada. É o grau de concentração o tempo todo. Nós não viemos aqui para brincar. Nós estamos jogando uma classificação para a gente ter uma vantagem na outra fase. Então o jogo não é brincadeira. Vamos ficar ligados o tempo todo. Se eles estão a fim de jogar, se não estão a fim de jogar, coisa assim, correto no jogo, né? Nós vamos fazer o nosso jogo. A gente precisa estar aqui com a vitória. É um jogo decisivo para a gente. Foi seu. E aí, feliz pelo gol, pela vitória? Feliz pelo gol, importante vitória fora de casa.
para a gente continuar somando os pontos aí para classificar em primeiro. Valeu o apoio de todo mundo aí, obrigado pela pressão. Valeu, vamos junto.